Get ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round four. Fight. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round one. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Yeah.
You win. Você tem técnica, mas não tem alma.